A hora tão aguardada finalmente chegou. A nova geração do iPhone foi revelada. Mas será que a Apple foi longe demais? Ou será este o início de uma nova tendência? Eu só digo uma coisa, não vou mais precisar disso. Peace. A espera valeu a pena. Como todo lançamento da Apple, a antecipação foi grande e os rumores foram muitos. Mas já podemos confirmar o lançamento de 3 novos iPhones: o 8, o 8S e o iPhone X. O iPhone 8 não é muito diferente do 7S. Uma atualização de software e uma ligeira alteração no hardware é a única diferença que você verá entre os dois, com exceção do preço de $699. Mas o seu irmão mais reforçado, o iPhone 8 Plus, custará $799. Mas por esses $100 extras, a tela terá maior resolução e bateria de maior duração. Então por que você compraria o iPhone 8 Plus? Porque é simplesmente maior e melhor. E finalmente, o mais aguardado de todos é o iPhone X. Tudo sobre esse telefone é novo, do corpo ao software. Em primeiro lugar, a moldura é de aço inoxidável e vidro, como seu antepassado, o iPhone 4. Mas o iPhone X não possui um botão inicial e também será o maior e mais caro telefone da Apple. O software do dispositivo é uma verdadeira joia. Como o do iPhone 8, ele é equipado com o chip A11 Bionic. O iPhone X tem funcionalidades de inteligência artificial e realidade aumentada. E com seu exclusivo sistema de reconhecimento facial, você pode desbloquear seu telefone com apenas um olhar ou controlar seus emojis. A Apple pode ter estabelecido um novo padrão para o setor de smartphones, mas dessa vez pode ter ido longe demais. Uma grande preocupação é a possibilidade de nos perdermos em uma realidade aumentada. Nós já nos sentimos culpados por nos perdermos em nossos smartphones normais, então talvez isso seja demais. Obrigado pela audiência e até mais.